Além de pintor, Bianchetti também é um arte educador, né? Quantas pessoas frequentaram e frequentam o ateliê dele, então essa dimensão humana que ele traz, né, como artista e como arte educador também. Essa história da gente fazer a universidade, a maior, a melhor universidade do mundo, eu tenho quase como um dogma para mim. É muita pretensão, mas eu acho que a gente pode fazer. Eu nunca me senti tão brasileiro, tão primeiro mundo, pensando assim. E eu acho que não é pouca coisa que a gente pensa. A gente pensa muito. E outra coisa, não pensar miúdo, não pensar pequeno, pensar para a gente ir para frente, para a gente realmente ser primeiro mundo.